O Ministério Público da Espanha pediu a prisão do técnico Carlo Ancelotti, do Real Madrid. Ele é acusado de sonegar 1 milhão de euros em impostos. Ancelotti teria ocultado da declaração de renda os valores obtidos com os direitos de imagem nos anos de 2014 e 2015, quando comandou o Real Madrid pela primeira vez. Segundo os promotores, ele simulou a cessão dos direitos para empresas de fachada e teria sonegado o equivalente a 5 milhões e meio de reais. O Ministério Público pede 4 anos e 9 meses de prisão para o técnico italiano, que ainda não se manifestou sobre o assunto. Ancelotti voltou a treinar o Real Madrid em 2021, onde está até hoje. No ano passado, foi cotado para assumir a seleção brasileira. A sua fonte segura de informação cada vez mais perto de você. Baixe agora o aplicativo do SBT News. Selecione o que é mais importante e receba notícias personalizadas. Tudo o que acontece no Brasil e no mundo, 24 horas por dia. A informação em tempo real, na palma da sua mão.